Boa tarde, gente, tudo bem? Hoje fazer umas coisas boas para nós comer. Aquele dia eu fiz de abóbora, hoje eu vou fazer bolinho frito. Quem é que gosta de bolinho frito aí? Então vou mostrar o que eu vou usar. Aqui eu tenho 2 ovos, meia xícara de açúcar, aí o sal e o óleo. Agora eu vou botar o leite. Aqui tem 140 ml de leite. Bolinho de chuva, bolinho frito. Aqui nós dizemos que é bolinho de chuva. Só que aqui não tá chovendo, aqui tá muito frio. Aí vou botando agora até dar o ponto aqui dos bolinhos. E agora aqui eu vou botar o fermento. E botar mais um pouquinho de farinha, só um pouquinho. Aqui pro café da tarde, ó, é bem ligeirinho, ó. Tá pronta a massa. Só agora misturar. A gordura já tá esquentando. Agora vamos pra fritura. Aí elas estão virando sozinho, ó. Ai, que bonito que estão, ó. O
sei como é que vocês gostam de comer os bolinhos com... Gosto de tomar com café, com chá. Mas aqui é com chimarrão. Já virou. Ela agora tá pronta aqui, ó. Vou botar no... Esse prato aqui. Olha o tanto que rendeu, olha só. Olha que lindo que ficaram, ó. Agora aqui tem açúcar e canela. Pessoal, esse foi meu vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilhe os vídeos. Até o próximo vídeo. Faça esses bolinhos que vocês não vão se arrepender.